A Polícia Civil apreendeu uma grande quantidade de explosivos numa transportadora em Goiânia. Um ex-militar foi preso e é investigado por envolvimento com roubo a banco. Pois é, a suspeita é que os explosivos seriam usados em crimes de do novo cangaço. Nos galões que, segundo a nota fiscal, estariam um shampoo veicular, os policiais encontraram explosivos. Uhum. Hum, em cada galão havia 140 bananas de dinamite, totalizando mais de 2.500 unidades, cerca de uma tonelada de explosivos. Também foram encontrados carretéis de estopim e 280 espoletas escondidas no meio de filtros para ar de caminhões. O explosivo número 8, provavelmente. O material foi encontrado em uma transportadora no setor Santa Cecília, região norte de Goiânia. O dono da carga foi preso em flagrante. O homem é um ex-militar que já era investigado por ter envolvimento com quadrilhas de roubo a banco. E eles usam, né, quando no domínio de cidade, né, que a gente fala. É, justamente para explodir a, as próprias agências e aí é, até cofres, eles utilizam desse explosivo aí para ter acesso ao, ao numerado do banco. A suspeita é que os explosivos seriam usados em crimes de novo cangaço. Eles agem sempre com várias pessoas, então eles conseguem colocar pessoas na frente da delegacia, pessoas na frente de um quartel, pessoas fechando as rodovias e as pessoas que vão cometer o crime é no, na própria agência que explodir os caixas, leiam até cofre e retirar o numerado do banco. A polícia já sabe que a dinamite veio de Minas Gerais e de Goiânia e seria levada até Santarém, no Pará. A investigação agora quer saber quem são os compradores e como os explosivos que têm a venda controlada pelo Exército foram parar na mão de criminosos. Onde que está vindo realmente e como que ela é adquirida, se é produto de furto ou roubo em uma mineradora que trabalha de forma lícita, ou, se realmente já é alguém que tem acesso a isso já de forma ilícita e já consegue fazer um contrabando, por exemplo. O explosivo foi periciado e agora deve ser destruído.